Conta aí para nós a sua história, para a gente conhecer um pouco melhor. Em 2016, vocês fizeram um simulado online para turma Inter. Eu gostei bastante do conteúdo e em 2017 eu entrei. E foi muito bom para minha base, porque eu tinha uma base fraca em matemática. E eu parei e vi as aulas do quadro, os exercícios do quadro, sentava e ficava fazendo bastante ali os exercícios e... Os exercícios eram muito bons, muito focados, e eu vi que eu cresci muito nessa base. E em 2017 eu passei em 27º na SpaceX e continuei. Como eu queria engenharia, eu já tive tido contato com engenharia, então eu sabia que eu queria fazer engenharia da computação. Eu continuei tentando. E em 2018 eu continuei fazendo turma ITA e em 2019 eu senti muita falta do quadro. Assim, os conteúdos são muito bons e também em termos de exercício, de prática, de organização da plataforma, que me ajudava bastante em estratégia. E em metade de 2019 eu pedi para voltar, para cursar o quadro. E em termos de estratégia me ajudou bastante a organizar meus estudos, porque a plataforma é dividida em assuntos e conteúdos, então se você tem um ponto fraco, você precisa melhorar em alguma coisa, você já chega lá e já faz aquele exercício, já pede, corre, ajuda pro monitor, eu não tô conseguindo fazer tal questão sobre tal assunto, já vê a videoaula e já é bem objetivo, bem prático.